Uma boa noite abençoada por Deus Pai, por Deus Filho, pelo Espírito Santo, para todo o Brasil, para todas as nações de las terras, que a paz do Senhor, que as bênçãos do Senhor seja com todos os povos, em todas as nações de las terras, até los confins de las terras, que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo seja com todos os povos, em todas as nações de las terras, até los confins de las terras. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o tu nome, venha a nós o tu reino, seja las feitas las tuas vontades, assim las terras como o céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas dívidas e os nossos devedores, e não nos deixes cair em tentação, e nos livra de todo o mal. Em nome de Pai, de Filho, de Espírito Santo. Amém. Salmos 91. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo e descansa na sombra do Onipotente, dizei ao Senhor, meu refúgio, meu baluarte, Deus meu em quem confio, pois ele te livrará do rastro do passarinheiro, de la peste perniciosa, te cobrirás com las suas penas, e debaixo de las suas rasas estarás lá seguro, las suas verdades és escudo e broquel. Não te assustarás do terror noturno, nem de las setas que voam de dias, nem de la peste que lá se propaga las trevas, nem de la mortandade que lá sorra lá o meio dias. Cairá o meu a tu lado, 10.000 a tua direita, mas tu não serás atingido. Solamente com os teus olhos contemplarás e verás o castigo de los ímpios, pois dissestes, o Senhor és o meu refúgio, e fizeste do Altíssimo la tua morada, mal nenhum te sucederás, praga nenhuma chegará às tuas tendas, porque os seus anjos dará la ordem a tu respeito, para que te guarde em todos os teus caminhos, eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropece nenhuma la pedra, pisarás o leão e a áspide, calcarás os pés do leãozinho e de la serpente, porque a mim se apegou com amor, eu o livrarei, por ele salvo, porque conheceu o meu nome, ele me invocará, e eu lhe responderei, estarei com ele, las suas angústias, livra-lo-rei e glorificarei. Sacia-lo-rei com a longa la vida, e lhe mostrarei las minhas salvações, em nome de Pai, de Filho, de Espírito Santo. Amém. Senhor, Deus de poder, eu entro, Senhor, na sua santa presença de oração nesse momento, para o Senhor. Toda honra, toda glória, toda adoração, todo louvor, entre os anjos e querubins no céu. O seu nome foi o mais exaltado, ainda hoje no céu e em toda a terra, o seu nome é o mais exaltado. Senhor Deus Todo-Poderoso, Deus de poder, Senhor, eu lhe peço, ó Deus, perdoa esse povo, Senhor, eles não sabem o que faz. Senhor, traz esse povo ao arrependimento dos pecados na terra. Deus Todo-Poderoso, Deus de poder, ó Senhor, eu lhe peço, ó Deus Todo-Poderoso, por muitas pessoas, Senhor, em toda a terra, precisando de um arrependimento. Deus Todo-Poderoso, traz esse povo ao arrependimento dos pecados na terra, para que elas possam ter um dia a salvação de suas almas, porque o Senhor está pronto para perdoar as pessoas que se arrepender, na verdade do Espírito Santo, porque o Senhor é Deus de misericórdia, e em
toda a terra. Glórias e glórias a Deus. Glórias e glórias. Que sempre o Senhor seja louvado em toda a terra. Glórias e glórias a Deus. Glórias e glórias. Deus Todo-Poderoso. Deus de poder, eu lhe peço, Senhor, nesse momento, Senhor, eu peço para o Senhor, Deus Todo-Poderoso, que o Senhor entre nas cidades. Entra, Senhor, nos estados, nos países. Entra nas ilhas, nos povoados. Entra nos vilarejos. Entra, Senhor, nas montanhas, nas florestas, nos lugares desertos. Entra, Deus Todo-Poderoso, porque eu sei que o Senhor entra onde tem habitante em toda a terra. Entra, Deus Todo-Poderoso, nesses lugares e abençoa todas as pessoas em todas as nações da terra. Deus Todo-Poderoso, entra no sítio, na fazenda, entra nas áreas rurais, nas vilas rurais, entra nas aldeias dos índios, entra, Senhor, em todos esses lugares, Senhor. Esteja, Deus, abençoando esse povo em qualquer lugar das nações da terra. Glórias e glórias a Deus, glórias e glórias. Que sempre o nosso Deus seja louvado em todas as nações da terra. Glórias e glórias a Deus, glórias e glórias. Senhor Deus Todo-Poderoso, Deus de poder, eu lhe peço, Senhor, que o Senhor esteja abençoando muitos lugares longe daqui, muitos lugares, Senhor, muitos países, cidades. Deus Todo-Poderoso, Deus de poder, Senhor, estenda a sua mão santa de poder. Estenda, Senhor, sobre os países da Europa. Estenda a sua mão santa de poder, Senhor, sobre o Oriente Médio. Senhor, Deus Todo-Poderoso, Deus de poder. Senhor, estenda a sua mão santa de poder. Vá abençoando, Senhor. Senhor, esteja abençoando a Capadócia. Senhor, Deus Todo-Poderoso, Deus de poder. Senhor, esteja abençoando Nepal. Abençoa com a sua mão santa de poder. Senhor, esteja abençoando, Deus Todo-Poderoso. Esteja abençoando a Hungria. Abençoa, Deus Todo-Poderoso. Senhor, estenda a sua mão santa de poder sobre a Romênia. Estenda, Senhor, a sua mão santa de poder sobre, Senhor, Iugoslávia. Senhor, estenda a sua mão santa de poder sobre a Tunísia. Estenda a sua mão santa, vai abençoando, Senhor, esses povos. Abençoa, Senhor, a Turquia. Deus Todo-Poderoso, Deus de poder. Senhor, esteja abençoando, Senhor, com a sua mão santa de poder. Esteja abençoando o Canadá. Abençoa, Deus Todo-Poderoso. Esteja abençoando, Senhor, a Grécia. Abençoa a Grécia Antiga. Abençoa, Senhor Deus, com a sua mão santa de poder. Abençoa, Deus Todo-Poderoso. Deus de poder, esteja abençoando um lugar, palavra que vem revelada, não conheço. Esteja abençoando o Senhor Decápolis. Abençoa com a sua mão santa de poder. Glórias e glórias a Deus. Glórias e glórias. Que sempre o nosso Deus seja louvado em toda a terra. Senhor, esteja abençoando com a sua mão santa de poder. Abençoa, Senhor, o Reino Unido. Esteja abençoando a Inglaterra. Abençoa, Deus Todo-Poderoso. Senhor, esteja abençoando a Índia. Esteja abençoando, Senhor, com a sua mão santa de poder. Senhor, estenda a sua mão santa de poder, palavra revelada do alto. Abençoa o sul da Índia. Abençoa o sul da Índia, Senhor, livrando eles de ventos fortes. Livrando, Senhor, de todos os perigos escondidos. Abençoa esse povo com a sua mão santa de poder. Glórias e glórias a Deus. Glórias e glórias. Senhor Deus Todo-Poderoso, Deus de poder. Esteja abençoando, Senhor, Deus Todo-Poderoso, os Estados Unidos. Abençoa, Senhor, a Flórida. Esteja abençoando, Senhor, Carolina do Norte. Abençoa com a sua mão santa de poder. Senhor, esteja abençoando Las Vegas. Abençoa, Deus Todo-Poderoso. Senhor, esteja abençoando São Francisco. Abençoa com a sua mão santa de poder. Senhor, esteja abençoando cidade de Beechford. Esteja abençoando o Senhor Beverly Hills. Abençoa, Deus Todo-Poderoso, Deus de poder. Senhor, fique com a mão estendida sobre esses lugares na terra.
glórias e glórias a Deus, glórias e glórias. Palavra revelada do alto. Senhor, esteja abençoando. Abençoa, Senhor, Deus de poder. Esteja abençoando República Tcheca. Abençoa com a sua mão santa de poder. Senhor, Deus Todo-Poderoso, Deus de poder. Palavra revelada do alto. Abençoa, Senhor, Deus Todo-Poderoso. Esteja abençoando. Eslováquia, Tchecoslováquia, abençoa com a sua mão santa de poder. Palavra revelada do alto. Abençoa Deus Todo-Poderoso, Deus de poder. Glórias e glórias a Deus, glórias e glórias. Que sempre o Senhor seja louvado em toda a terra. Deus Todo-Poderoso, Deus de poder, esteja abençoando o Senhor com a sua mão santa de poder. Esteja abençoando o Senhor. Colorado, abençoa Deus Todo-Poderoso. Senhor Deus Todo-Poderoso, Deus de poder, esteja abençoando o Senhor. África, abençoa, Senhor, Deus de poder. Moçambique, deserto do Quênia, abençoa as savanas da África. Senhor Deus Todo-Poderoso, esteja abençoando o Haiti. Abençoa Angola, esteja abençoando o Senhor. Jamaica, abençoa com a sua mão santa de poder. Senhor, esteja abençoando as Filipinas. Abençoa, Senhor, as crianças, mulher nas Filipinas. Estenda a sua mão santa de poder sobre a África, sobre as Filipinas. Mostra, Senhor, o verdadeiro amor pelas crianças da África. Mostra Deus Todo-Poderoso, Deus de poder. Senhor, esteja abençoando com a sua mão santa de poder. Abençoa, Senhor, Jerusalém, Israel. Esteja abençoando com a sua mão santa de poder. Abençoa, Senhor Deus Todo-Poderoso, Senhor Deus de poder. Esteja abençoando, Senhor, o Mar Morto, Mar Mediterrâneo. Esteja abençoando o Rio Nilo. Esteja abençoando, Senhor Deus de poder, Nazaré. Esteja abençoando, Senhor, a Judéia. Abençoa com a sua mão santa de poder. Esteja abençoando, Senhor, o Mar Vermelho. Abençoa, Senhor Deus Todo-Poderoso. Senhor, abençoa Cafarnaum, Jericó. Esteja abençoando, Senhor, os montes das oliveiras, onde o Senhor gostava de fazer orações e pregações. Abençoe com a sua mão santa de poder. Glórias e glórias a Deus. Glórias e glórias. Que sempre o Senhor seja louvado em toda a terra. Glórias e glórias a Deus. Glórias e glórias. Glórias e glórias a Deus. Glórias e glórias. Palavra que vem revelada do alto. Glórias e glórias a Deus. Vem direto pelo Espírito Santo. Não sei o que o Espírito Santo vê. Glórias e glórias a Deus. Glórias e glórias a Deus. Senhor Deus de poder, esteja abençoando, Senhor, antiga União Soviética. Abençoa, Senhor, com a sua mão santa de poder. Glórias e glórias a Deus. Glórias e glórias. Que sempre o Senhor esteja louvado em toda a terra. Senhor Deus de poder, esteja abençoando Arábia Saudita. Abençoa com a sua mão santa de poder. Esteja abençoando, Senhor, o Irã. Abençoa, Deus Todo-Poderoso. Esteja abençoando todos os lugares, Senhor, com a sua mão santa de poder. Glórias e glórias a Deus. Glórias e glórias. Que sempre o Senhor esteja louvado em toda a terra. Glórias e glórias a Deus. Glórias e glórias a Deus. Palavra que vem revelada do alto. Não conheço o lugar. Glórias e glórias a Deus. Glórias e glórias. Senhor, abençoa um lugar, um país, uma cidade, por nome de Luxemburgo. Abençoa com a sua mão santa de poder. Glórias e glórias a Deus. Glórias e glórias. Que sempre nosso Deus seja louvado em toda a terra. Glórias e glórias a Deus. Glórias e glórias. Glórias e glórias a Deus. Glórias e glórias. Deus Todo-Poderoso. Deus de poder. Palavra que vem do alto novamente. Glórias a Deus. Glórias a Deus. Senhor, abençoa o sul da Índia. Abençoa o sul da Índia com a sua mão santa de poder, livrando os povos na Índia de terremoto, livrando os povos na Índia de maremoto. Senhor, abençoa o sul da Índia com a sua mão santa de poder, de livramento para os povos da Índia dos perigos escondidos.
Senhor, dê livramento, estenda a sua mão santa sobre eles. Glórias e glórias a Deus, glórias e glórias. Que sempre o nosso Senhor seja louvado em toda a terra. Glórias e glórias a Deus, glórias e glórias. Deus Todo-Poderoso, Deus de poder, esteja abençoando o Senhor Moçambique. Abençoa Moçambique com a sua mão santa de poder. Glórias e glórias, glórias e glórias a Deus, glórias e glórias. Senhor Deus de poder, esteja abençoando Emirados Árabes. Abençoa, Senhor, abençoa com a sua mão santa de poder. Glórias, glórias e glórias a Deus, glórias e glórias. Senhor, fica com a sua mão estendida sobre todos esses países na terra. Glórias e glórias a Deus, glórias e glórias a Deus. Ó Senhor, Deus Todo-Poderoso, Deus de poder, benditos são as nações cujo Deus é o Senhor, e em toda a terra. Glórias e glórias a Deus, glórias e glórias. Deus Todo-Poderoso, Deus de poder. Senhor, esteja abençoando aqui no Brasil. Esteja abençoando o Senhor. Roraima, Acre, abençoa com a sua mão santa de poder. Esteja abençoando o Senhor. Boa Vista, Mato Grosso do Sul, abençoa Deus Todo-Poderoso. Glórias e glórias a Deus, glórias e glórias. Deus Todo-Poderoso, Deus de poder, esteja abençoando Rondônia. Esteja abençoando o Senhor. Cidade de Patos, abençoa com a sua mão santa de poder. Região de Rondônia, Mato Grosso, abençoa Deus Todo-Poderoso, Deus de poder. Senhor, esteja abençoando. Abençoa, Senhor, Amazonas. Abençoa com a sua mão santa de poder. Glórias, glórias e glórias a Deus, glórias e glórias. Senhor Deus Todo-Poderoso, Deus de poder, esteja abençoando, Senhor. Deus Todo-Poderoso, abençoa Piauí. Esteja abençoando Teresina. Abençoa, Senhor Deus Todo-Poderoso. Esteja abençoando, Senhor, Vila Velha. Vitória da Conquista. Abençoa, Senhor, com a sua mão santa de poder. Glórias e glórias. Glórias e glórias a Deus. Glórias e glórias. Deus Todo-Poderoso, Deus de poder, esteja abençoando, Senhor, com a sua mão santa de poder. Abençoa. Glórias e glórias a Deus. Glórias e glórias. Abençoa, Senhor, Deus Todo-Poderoso. Abençoa a Bahia. Abençoa o Nordeste da Bahia com a sua mão santa de poder. Esteja abençoando, Senhor, Deus Todo-Poderoso. Abençoa, Senhor, Itubiara. Esteja abençoando com a sua mão santa de poder. Abençoa, Senhor Deus Todo-Poderoso. Senhor Deus de poder. Esteja abençoando, Senhor. Abençoa com a sua mão santa de poder Águas Claras. Águas de Lindóia. Abençoa com a sua mão santa de poder. Esteja abençoando, Senhor, Ribeirão Pires. Abençoa, Senhor, Ribeirão das Neves. Abençoa com a sua mão santa de poder. Glórias e glórias a Deus. Glórias e glórias. Que sempre o nosso Deus seja louvado em toda a terra. Senhor Deus Todo-Poderoso, Deus de poder, esteja abençoando o Senhor em São Paulo. Abençoa São Carlos. Esteja abençoando Santo André. Abençoa, Senhor Deus Todo-Poderoso. Esteja abençoando o Senhor Santa Amaro. Esteja abençoando o Senhor Santos, Porto de Santos. Abençoa com a sua mão santa de poder. Glórias e glórias a Deus. Glórias e glórias a Deus. Deus Todo-Poderoso, Deus de poder. Senhor, esteja, Deus Todo-Poderoso, abençoando. Senhor, abençoa Vila Mariana. Abençoa, Deus Todo-Poderoso. Esteja abençoando, Senhor, Taboão da Serra e Imbu das Artes. Esteja abençoando Ilha Grande. Abençoa, Senhor, com a sua mão santa de poder. Esteja abençoando Ribeirão Preto. Esteja abençoando Barretos. Abençoa, Deus Todo-Poderoso. Abençoa, Senhor. Glórias e glórias a Deus. Glórias e glórias. Senhor, esteja abençoando Osasco.
esteja abençoando o Senhor Piracicaba. Abençoa, Senhor Deus Todo-Poderoso. Estenda a sua mão santa sobre esses lugares. Glórias e glórias, glórias e glórias a Deus, glórias e glórias a Deus. Senhor Deus Todo-Poderoso, Deus de poder, esteja abençoando o Senhor, Deus Todo-Poderoso. Abençoa o Rio de Janeiro, esteja abençoando o Senhor, Deus Todo-Poderoso. Abençoa Maracá, esteja abençoando com a sua mão santa de poder. Esteja abençoando o Senhor o Leme. Abençoa, Senhor Deus Todo-Poderoso. Esteja abençoando o Senhor. Cidade de Deus, Complexo Três Mané. Abençoa esses povos com a sua mão santa de poder. Glórias e glórias a Deus. Glórias e glórias. Esteja abençoando, Senhor, Deus Todo-Poderoso. Abençoa, ó Senhor, Petrópolis, com a sua mão santa de poder. Ninópolis, esteja abençoando Nova Iguaçu, com a sua mão santa de poder. Glórias e glórias a Deus, glórias e glórias. Que sempre nosso Senhor seja louvado em toda a terra. Seja abençoando o Senhor um lugar no Rio de Janeiro por nome de Barão. Abençoa, Deus Todo-Poderoso. Abençoa com a sua mão santa de poder. Glórias e glórias. Glórias e glórias a Deus. Glórias e glórias. Que sempre nosso Deus seja louvado em toda a terra. Glórias e glórias a Deus. Deus Todo-Poderoso, Deus de poder. Eu lhe peço, Senhor, Deus de poder, que esteja abençoando aqui no Paraná. Abençoa, Senhor, Jandaia do Sul. Esteja abençoando o Senhor, Deus Todo-Poderoso. Juranda. Abençoa, Senhor, Deus Todo-Poderoso, Deus de poder. Esteja abençoando Jussiara. Abençoa esses lugares com a sua mão santa de poder. Esteja abençoando o Senhor Paranavaí. Abençoa, Senhor, São João do Ivaí. Abençoa com a sua mão santa de poder. Senhor Deus Todo-Poderoso, Deus de poder, esteja abençoando Luanda. Esteja abençoando o Senhor Lunardelli. Abençoa, Deus Todo-Poderoso. Senhor, esteja abençoando Cruzeiro do Oeste. Esteja abençoando Farol do Oeste. Abençoa com a sua mão santa de poder. Glórias e glórias a Deus. Glórias e glórias. Senhor Deus Todo-Poderoso, Deus de poder, esteja, Senhor, abençoando todos esses lugares. Glórias e glórias a Deus. Glórias e glórias. Senhor Deus Todo-Poderoso, Deus de poder, esteja abençoando Moreira Salles. Esteja abençoando, Senhor, Quinta do Sol. Abençoa, Deus Todo-Poderoso. Esteja abençoando, Senhor, cidade de Londrina. Abençoa com a sua mão santa de poder. Esteja abençoando Cascavel. Abençoa, Deus Todo-Poderoso, Deus de poder. Senhor, esteja abençoando Cianorte. Abençoa Cianorte com a sua mão santa de poder. Glórias e glórias a Deus. Glórias e glórias. Senhor, esteja abençoando Terra Boa. Abençoa, ó Deus, com a sua mão santa de poder, todos esses povos. Abençoa, Deus Todo-Poderoso. Glórias e glórias a Deus. Glórias e glórias. Senhor Deus de poder, esteja abençoando Telêmaco Borba. Abençoa, Deus Todo-Poderoso, Querência do Norte. Abençoa, Deus Todo-Poderoso. Senhor, estenda a sua mão santa sobre esses lugares, abençoando todos os povos com a sua mão santa de poder. Abençoa Rio Grande do Sul. Abençoa, Senhor, Piraí do Sul. Abençoa, Senhor Deus Todo-Poderoso. Senhor, esteja abençoando, Senhor Deus Todo-Poderoso. Abençoa, Senhor, Santa Catarina. Abençoa a cidade de Palmas. Esteja abençoando Gramado. Senhor Deus Todo-Poderoso, abençoa todos esses lugares. Senhor, esteja abençoando Rio Branco. Abençoa, Senhor, todos esses lugares com a sua mão santa de poder. Esteja abençoando, Senhor, Passos Fundo. Abençoa, Senhor,
Deus Todo-Poderoso. Esteja abençoando, Senhor, todo esse lugar com a sua mão santa de poder. Glórias e glórias a Deus. Glórias e glórias. Senhor, fique com a sua mão estendida sobre todos esses povos e em toda a terra. Glórias e glórias a Deus. Glórias e glórias. Benditos são os povos cujo Deus é o Senhor em toda a terra. Glórias e glórias a Deus. Glórias e glórias. Deus Todo-Poderoso. Deus de poder. Glórias e glórias a Deus. Glórias e glórias. Palavra que vem revelada do alto. Glórias e glórias a Deus. Glórias e glórias. Deus Todo-Poderoso. Deus de poder, abençoa as crianças com a sua mão santa de poder. Senhor, abençoa as crianças nos orfanatos. Abençoa as crianças na creche. Abençoa as crianças nas escolas. Abençoa todas as crianças com a sua mão santa de poder. Senhor, abençoa as pessoas que trabalham com as crianças. Abençoa a Deus Todo-Poderoso. Glórias e glórias a Deus. Glórias e glórias. Que sempre o nosso Deus seja louvado em toda a terra. Glórias e glórias a Deus. Deus Todo-Poderoso. Fique com a mão estendida sobre todas essas cidades, esses lugares na terra, e abençoa todos esses povos com a sua mão santa de poder. Glórias e glórias, glórias e glórias a Deus. Deus Todo-Poderoso. Ó Senhor Deus de poder, esteja abençoando, Senhor, todos os idosos em toda a terra. Abençoa, Senhor, livrando de acidentes, dos perigos escondidos, livrando dos vírus, das doenças, livrando de toda a maldade do mundo. Abençoa, Senhor, todos eles com a sua mão santa de poder. Glórias, glórias, glórias e glórias, glórias e glórias a Deus, glórias e glórias. Senhor, abençoa todos os jovens em toda a terra, dando livramento de todo mal, libertando de vícios, libertando, Senhor, de todo mal, livrando de todo mal. Senhor, faz a transformação completa. Transforma o jovem na terra. Senhor Deus Todo-Poderoso, Deus de poder, faz essa transformação porque o Senhor é Deus, que ainda transforma homens na terra. Glórias e glórias a Deus, glórias e glórias. Senhor, abençoa todas as crianças, aonde elas andarem, aonde estiverem as crianças, abençoa com a sua mão santa de poder, seja na cidade ou nos campos. Senhor, abençoa todas as crianças, livrando de doenças, de vírus, dos perigos escondidos, livrando do homem mau, de toda a maldade do mundo, livrando, Senhor, de todo mal. Abençoa todas as crianças com a sua mão santa de poder, porque o Senhor gosta da inocência e da pureza das crianças. E as crianças são do reino dos céus. Glórias e glórias a Deus, glórias e glórias. Que sempre o nosso Senhor seja louvado em toda a terra. Senhor Deus de poder, eu lhe agradeço por tudo que o Senhor fez até agora em nossas vidas e por tudo que o Senhor ainda vai fazer. Agradecemos, Senhor, pelo dia que passou. Agradecemos, Senhor, pelo dia de sol, pelo dia de chuva. Agradecemos, Senhor, por essa noite. Agradecemos, Senhor, pela nossa casa. Agradecemos, Senhor, pelo pão de cada dia. Agradecemos, Senhor, Deus de poder, pela nossa vida. Agradecemos pelo ar que nós respiramos, porque muitos se foram, Senhor, por falta do ar para respirar. Nós que estamos aqui agradecemos pelo ar que respiramos. Agradecemos porque podemos falar. Agradecemos porque podemos andar. Agradecemos porque nós podemos enxergar e contemplar a natureza. Agradecemos porque nós podemos ouvir a sua voz, Senhor, e ouvir outras pessoas na terra. Agradecemos por tudo, Senhor. Agradecemos pelas coisas que são simples, mas importantes para a vida de todas as pessoas na terra. Senhor, muito obrigado pelo seu mover, pelo seu agir em nossas vidas todos os dias. Muito obrigado, Senhor. Se nós deitamos, dormimos e de manhã nós estamos de pé porque o Senhor nos ajudou e nos abençoou. É o Senhor que nos mantém de pé em toda a terra. Glórias e glórias a Deus, glórias e glórias. Senhor, o Senhor é Deus do passado. O Senhor é Deus do presente e do futuro. O Senhor é Deus de todos os tempos em toda a terra. Glórias e glórias a Deus, glórias e glórias. Senhor,
Deus de poder esteja abençoando todas as pessoas que estiverem ouvindo essa oração com a sua mão santa de poder. Glórias e glórias a Deus, glórias e glórias, glórias e glórias. Senhor Deus Todo-Poderoso, o Senhor está conosco, de geração em geração, e o Senhor estará conosco, até a consumação dos séculos. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém.